Olá, galerinha do YouTube! Meu nome é Laís Lumena e hoje eu vou ensinar a fazer aqueles tijolinhos de gesso. Tijolinhos, né, que imitam tijolinho fake, tá vendo? Ó? Feito de gesso pra gente poder colocar na parede. Eu quero fazer isso no meu apartamento, em uma das paredes, então eu quero que vocês acompanhem todo esse processo. A primeira parte é fazer os próprios tijolinhos de gesso. Eles são bem trabalhosos, mas então vamos lá. Vamos aos materiais. Vamos precisar desse molde de silicone. Tem vários vendedores no Mercado Livre, na faixa de R$50. Ele já me vendeu junto com essas madeirinhas, do tamanho da barrinha de silicone, tá? Se você não tiver essas madeirinhas, use uma superfície bem retinha. Vamos precisar de gesso, 20 quilos eu comprei. Eu usei esse copo medidor para usar 400 ml. E também vou usar um outro copo, esses copos de requeijão mesmo, sabe? Pote sorvete colher. E alguma coisa que possa ser reta para você tirar o excesso do gesso. Eu usei isso daqui, mas vocês podem usar também uma reta de colar. Nós vamos pegar um copo medidor com 400 ml de água e colocar no pote sorvete. Essas quantidades são certinho para poder preencher toda a forminha de silicone. Então, 400 ml de água. Vamos colocar 3 copinhos de requeijão de gesso. Eu vou salpicando ele bem devagarzinho na água. Assim o gesso vai absorvendo toda a água. Depois dos 3 copos, deixa um pouquinho para absorver. E aí mexe com uma colher. Depois é só despejar esse gesso dentro da forminha de silicone. Depois eu passo esse pauzinho aí, ou pode ser a régua, para nivelar todo o gesso. Depois eu vou esperar secar. Vou colocar 30 minutos, pode ser menos, mas para garantir colocamos 30 minutos. Depois, só cuidadosamente, a gente vai desenformar. Assim é um pouco difícil. Olha lá, não sai. Então eu prefiro colocar outra tábua de madeira e virar o gesso. Retire o silicone com muito cuidado, porque vamos precisar ele novamente. Olha lá. E agora eu só vou tirando essas rebarbinhas com a mão mesmo, que ficam no gesso. São umas pontinhas. Eles vão quebrando rapidinho. E aí estão nossas plaquinhas de gesso. Agora, só com muita paciência, fazer muitas outras. Bom, galerinha, espero que tenham gostado. Dá o seu like aí e acompanha, porque logo, logo eu vou mostrar como é que eu vou fazer para aplicar isso na parede. Um beijo e até a próxima. Olha lá.